Fala, Render People! E aí, galera? Quem tá afim agora de falar sobre o que fazer quando você tá na frente do seu cliente? Né? O que que... Olha só, gente, esse penteado tá meio... Jubirubi. Eu não entendi o que ele falou. É, galera, o que fazer quando você tá na frente do seu cliente, né? Te falta o lado marqueteiro? Sabe por que que eu coloquei esse título? Porque eu achei um tanto quanto curioso. Porque ele faz todo sentido. Quem deu a sugestão desse título foi você, tá? Foi você. Numa das caixinhas de pergunta, eu perguntei o que que te falta. A pessoa colocou, me falta o lado marqueteiro. E eu parei pra entender que é aquilo que a gente tem, né? Quando a gente sabe se vender. Na verdade... sabe vender, né? Mas como você está vendendo o seu próprio trabalho ou você mesmo, o que que a gente faz? A gente tem que se vender, né? E a gente tem que aprender a se vender, porque se a gente não souber se vender, só tem um jeito, tá, gente? Ou você se vende, ou você contrata alguém para te vender. É o único jeito, né? Tanto que um dos grandes problemas dos artistas é que eles não sabem se vender. Por isso eles têm o... Pô, vou falar errado aqui, é Merchan o nome? Marchand? É o Marchand da Galeria de Arte? Que o cara precisa de alguém pra vender ele, porque senão, mano, o cara viver da arte dele é difícil. O artista já tem essa dificuldade de poder vender o seu trabalho. Ele não tem o lado marqueteiro. Não são todos. Eu tô dizendo que a grande maioria tem essa dificuldade, sabe? E daí o que que acontece, gente? Por que será que a gente tem dificuldade de se vender, né? A gente tem dificuldade, às vezes, de falar do nosso trabalho. Às vezes a gente até é bom. Às vezes você é bom e tem vergonha de falar que você é bom. Só que porque a gente aprende que a gente falar que a gente é bom é a gente não ser humilde. Ou a gente aprende que falar que a gente é bom é a gente querer parecer melhor que os outros. Quando, na verdade, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Tem a ver se feito do jeito errado. Mas se feito do jeito certo, é assim que você se vende. Porque se você não mostrar o seu valor, como é que as outras pessoas vão enxergar o valor em você, né? E é sobre isso que a gente vai falar aqui hoje. Te falta o lado marqueteiro? Olha só, gente. Eu perguntei aqui no meus stories, quando você, que tá me ouvindo aqui, tá na frente de um cliente, qual é a sua maior dificuldade? Mas olha só, gente, a gente tem um sério problema. É cultural, inclusive, tá? Isso é cultural, a gente vem dos... Já vem, assim, a gente vem da pai, avó, sei lá o que acontece, que a gente aprende que a gente não pode falar que a gente é bom. Acontece que se você faz um trabalho bom, você precisa mostrar isso para as pessoas, né? E vamos voltar lá que nas caixinhas de perguntas eu perguntei qual é a sua maior dificuldade quando tá na frente de um cliente. Olha só as respostas. Eu vou ler as respostas aqui para você ver se você se encaixa em alguma dessas dificuldades que quem comentou aqui no meu post respondeu. Vamos ver se você também tem essa dificuldade, a gente vai falar sobre elas, tá? Quem aqui tem medo que o cliente ache caro e não retorne? Tá na frente do cliente, tu fala o preço, o cliente acha caro e não te retorna quando tu manda o orçamento por e-mail. Muita gente tem esse medo, tá? Outro medo. Tá tudo conectado com a mesma razão, tá? Ó, medo de que ele não feche o projeto. Tu tem medo de que ele não feche o projeto. Medo de não saber argumentar o valor. Tem medo de um cara vai dizer, não, mas tá muito caro. É que... Medo do cliente não enxergar valor no seu trabalho. Ó, medo de não saber alguma coisa que ele vier a perguntar. Medo do cliente dizer que vai pensar e some. Isso aqui parece muito com a primeira pergunta, né? Não sei se você tem medo disso. Pensa, ah, legal, eu vou pensar e ele desaparece. Não sei se isso já aconteceu com você. E daí você tem medo disso. Fica paralisado. Medo de passar um valor maior do que o cliente pode pagar. Medo de não saber convencer o cliente. Foi outra resposta que vocês me deram, me sugeriram aqui.
medo de não saber quanto cobrar, medo de divulgar o meu trabalho. Tem gente que tem vergonha até de divulgar o próprio trabalho. Não sei se alguém tem medo de divulgar, provavelmente. Medo de abordar um novo cliente, não sabe como. Tem gente aqui que tem medo de abordar um novo cliente, não sabe como. Olha só, eu vou escolher alguns desses pontos porque no fim eles estão relacionados a algumas coisas, tá? Por que que geralmente se tem medo, né? Disso aqui, do cliente. Porque geralmente a gente depende daquilo pra viver, né? É um instinto natural, tipo, porra, tu precisa fechar o orçamento porque tu precisa dar grana. E se o cara não fechar, tu perdeu aquilo, em teoria. Em teoria, tá? Primeiro eu vou falar do medo de que o cliente acha caro e foge. Então esse é um dos... Esse medo realmente é paralisante, tá? E como você pode melhorar o seu lado vendedor para poder argumentar isso? Porque eu vi que muita gente aqui não sabe argumentar o valor. Eu vou te dar depois, logo mais, 6 argumentos que você pode utilizar na hora de justificar o valor, tá bom? Já vamos falar sobre isso. Mas olha só, tem uma coisa aqui que eu fiquei preocupado. Dizendo assim, ó, medo de não saber alguma coisa que ele vier perguntar. Eu já quero tirar esse teu medo. Se você tem, por acaso, medo de quando for numa reunião o cliente perguntar alguma coisa que você não sabe, não tenha esse medo. Porque ninguém é obrigado a saber tudo. O que você tem que fazer é saber como sair dessa situação. Se um cliente me pergunta algo que eu não sei, eu vou dizer, olha, agora no momento eu não sei te dizer, mas se tu me... Eu vou anotar aqui e depois eu te retorno e te respondo isso aqui direitinho. Eu tenho que acessar, eu tenho que ver certinho como isso aqui vai ser feito, ou qual vai ser esse prazo, ou o que está incluso aqui. Eu vou ver isso, mas eu te retorno. Mas tu pega e deixa... Pega isso que ele te perguntou e você não sabe e não inventa, não tenta inventar o que é aquilo. Diga que não sabe, diz que vai resolver isso daqui a pouco. Pronto, assunto morreu. Tu não tem obrigação de saber tudo. Então, e assim, de verdade, o cliente... Eu não sei se ele vai perguntar alguma coisa que você não sabe e deveria saber. Provavelmente ele vai perguntar coisas que você não sabe e que você não tem a obrigação de saber. Tá? Essa é a primeira coisa. Então, esse medo, ele não precisa existir, tá? Você não tem que ter medo de perguntar alguma coisa. Medo de passar um valor... Ah, tem duas coisas aqui, ó. De passar um valor maior do que o cliente pode pagar. Olha só que curioso, gente. Tem medo de passar um valor maior do que o cliente pode pagar. Então, imagina você... Imagina qualquer pessoa entrando lá na concessionária da Land Rover, da BMW. E o vendedor, ele tem um preço do negócio lá. O carro lá custa aquele preço. E daí, ele tem medo de passar um valor maior do que o cara pode pagar? Não, ele vai dizer, cara, o carro custa isso. Se tu tem condições de pagar, tu paga. Se tu não tem, tu não paga. E eu entendo que a gente não é a BMW nem a Land Rover para poder emplacar um preço e dizer pro cara pagar ou não. Mas a mais pura verdade é que é isso mesmo. Você tem que ter o seu valor, o seu preço, que pra você tá valendo. E você tem que procurar clientes que te paguem por aquele valor. Horas, porque tu vai cobrar X de uma pessoa e Y de outra? Cara, não tem isso. Daí isso aí vai cair por terra, tá? Se por acaso tens um cliente que cobra o dobro do que o outro, tá ferrado. Mano, uma hora alguém vai descobrir. Então não sei se você faz isso, mas o certo é você ter o seu preço, a sua tabela. O certo é você ter uma tabela. Porque se você tiver uma tabela, isso vai te dar segurança pra não ter medo dessas inúmeras coisas que você colocou ali. Quando você tiver uma tabela sua, fica fácil, porque o cliente pode vir, o outro pode vir, todo mundo, tu vai passar o valor e é aquilo, tu vai ganhar mais coragem de falar aquilo, tá? Tu tens que ter uma tabela. E tu não pode ficar pensando que o cliente não vai poder te pagar. Se ele não puder te pagar, é vergonha pra ele. Não vergonha, coitado. Mas assim, é o problema dele, não é um problema seu. O problema é dele, não um problema seu. Então,
Imagina você ir numa reunião e... ou passar um orçamento e ter medo que vai ser mais caro do que ele pode pagar. Se ele não puder pagar, tá tudo certo. De novo, a gente vai voltar. A gente sabe que para as pessoas, para todo mundo, para todo profissional, para mim também, eu tenho medo. A gente tem medo de que as coisas não fechem porque a gente depende disso, porque você tem seu negócio, tem seu estúdio, ou se você é sozinho, você tem que sustentar sua família, ou se você quer comprar suas coisas. Então eu sei desse medo. De novo, eu só quero deixar ele um pouquinho de lado para tentar dar uma outra visão do que acontece, para você olhar isso de fora um pouco, tá? Primeira coisa, tenha uma tabela e seja honesto com ela, tá? É a primeira coisa que eu te digo, tenha uma tabela. Já já a gente vai voltar a esse negócio de tabela, beleza? Medo de não saber convencer o cliente. Aí tá um outro erro fatal. Você, obviamente, tem que saber argumentar com o cliente e fazer ele entender o valor do que você faz. Mas se você tem que convencer ele, um negócio está errado. Ele tem que te procurar porque ele sabe o valor que aquilo tem para ele. E eu já vou te dizer, ele sabe o valor que aquilo tem para ele. Ele sabe o valor que o render tem para ele lançar um empreendimento. Ele sabe que aquilo é uma ferramenta para ele. Já vou falar disso também mais para frente. Ele só te diz que acha que não vale. Então você não precisa ter esse medo, porque é muita ingenuidade pensar que ele não vai enxergar valor no teu trabalho. Olha o detalhe. Se o teu trabalho tiver valor para ele. Deu para entender um pouquinho? Olha só. Se você vai trabalhar para uma construtora que vai lançar um empreendimento de apartamentos, somar toda a soma dos apartamentos, vão ser milhões, dezenas de milhões de reais. Esse 3D tem muito valor. Tem valor para essas pessoas, para essa construtora. Agora, se alguém que acabou de entrar na faculdade e quer fazer um render do primeiro projeto de arquitetura dela lá, ou dele, que fez e quer aquele render seu, para ele aquilo não tem tanto valor, porque ele vai ser usado para uma coisa que não gera valor. Então você tem que procurar clientes e operações que o seu render vai trazer benefício, alto benefício. Quando isso acontecer, você não tem que provar que o render é útil. Outra coisa, a partir do momento que o cliente vem convencido que ele precisa do teu trabalho, você já sai na frente, tá? Então, se ele sabe, como é que ele faz isso? Quando ele vem através de uma indicação, por exemplo. Cara, se ele vem através de uma indicação, cara, é meio caminho andado para ele entender que seu trabalho é importante, ele faz. Se ele viu você nas redes sociais, num anúncio de Instagram, num anúncio do Google, ou ele viu aquilo, ele se interessou, ele, não foi tu que foi lá bater na porta, ele se interessou por aquilo e foi atrás de você pedir um orçamento, significa que ele já viu, ele está interessado, ele já viu o valor no seu trabalho, senão ele não ligaria, senão ele não entraria em contato. Olha só, outros problemas que foram abordados ali, tá? Coisa interessante. Vê se você tá numa dessas coisas. Timidez. Sempre acho que cobro barato. Sempre acho que cobro barato. Qual é o problema que é? Tabela. Porque se você tiver uma tabela, você sabe exatamente onde você tá pisando. Então você nunca vai achar que cobro barato, porque você não vai variar esse valor de cliente para cliente. Você vai fazer um valor que é bom para você. E você cobrando aquilo, você vai estar tranquilo, você vai deitar a cabeça tranquilo no travesseiro, porque você não vai achar que cobrou barato, porque você cobrou o seu preço. Precificação. Aí a gente pode estender um pouco a conversa de precificação. A gente pode voltar aqui daqui a pouquinho. Olha só isso. Clientes que já estão acostumados, você já tem clientes que estão acostumados a pagar pouco, como faz para aumentar o preço? Você tem clientes assim? Quem está nessa situação? Já existe cliente que vem com a história de um render mais simples para que seja mais barato. Tem essa história, né? Daí depende como você se posiciona quanto a isso. De novo, gente, eu não quero que vocês pensem: ah, o Ander tem oficina 3D, é fácil para ele dizer que se posiciona. De verdade, para mim é mais difícil. Não vou dizer que é mais difícil, mas é tão difícil quanto, porque quando eu trabalhava sozinho, se eu não fechasse um negócio, beleza, eu não ia ganhar aquele dinheiro. Agora eu tenho 40 pessoas que, se eu não fechar negócio, eu tenho 40 pessoas para pagar o salário. Eu tenho luz, tenho energia, tenho aluguel, tenho computador, tenho um monte de coisa. Então,
só não pode deixar o medo te dominar. Mas ele acontece, ele tá ali, porque a gente não é medo, é preocupação. Só que a partir do momento que tu tem uma coisa que é a mais importante de todas, você derruba. Olha quantos medos eu citei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você derruba todos esses medos se você tiver uma única coisa. Autoconfiança. E confiança em você e no seu trabalho. Eu vou chamar o seu trabalho de você, então é autoconfiança no seu trabalho. Porque se você tiver isso, você não precisa ter medo. Se você tiver uma tabela, você não precisa ter medo. Então, às vezes, as coisas são mais fáceis do que imagina. Um exercício que eu vou dar para você fazer é o seguinte. Eu não sei quem já assistiu Trato Feito aqui no History Channel. Já viu que quando os caras vão lá comprar alguma coisa, vender, vamos dizer assim, ó, o cara vai vender. Eles entrevistam o cara antes e dizem o seguinte. Quanto é que tu vai vender isso aí lá pro Rick? Eles dizem. Ah, eu quero $500. Tudo bem, mas qual é o mínimo que você pode fazer? Ah, eu não saio daqui com menos de 300. Beleza. Cara, ele já sabe o quanto ele quer e o quanto ele mínimo. Chegou lá e o cara ofereceu menos do que aquilo, ele tá seguro que ele não precisa aceitar porque ele não tá afim daquilo. Então o que você precisa saber é uma tabela, tá? E daí é o seguinte, ó. Você tem que saber até onde que você pode ir no mínimo. Mas por favor, não faça que nem os caras lá do Rick, porque eles lá estão vendendo um objeto que estava jogado na casa da avó deles. Eles não estão vendendo o trabalho deles. Porque é até injusto você dar um desconto mais do que 10%. Tá? Então eu sugiro você ter uma tabela aí que tem. A gente aqui eu acho que é 5% a nossa margem, 3%, às vezes, depende da negociação, às vezes não tem margem. Não tem margem às vezes. Mas o que importa é que você sabe o que acontece? Você precisa ter a tabela que é justa para você e o tanto que você considera que você pode baixar. Isso tem que ser pensado com calma, com cuidado. Por quê? Porque uma vez isso estando muito claro para você até onde você pode chegar, porque dali para baixo não vai valer a pena para você, o que vai acontecer? Um cliente te oferecer abaixo daquilo, você vai dizer, ah, infelizmente eu não posso. Por esse preço eu não posso. Sabe o que vai acontecer? E muitas vezes, muitas e muitas vezes, o cliente vai fechar contigo. É incrível como isso acontece. Porque você foi firme. Sabe por quê? Porque você autoconfiança vem de você saber o que está fazendo, saber os seus limites, para poder argumentar, negociar, fazer tudo isso, entendeu? O que acontece? O cliente vai sentir isso de você. Poxa, não, ele pode ir até aqui, daqui para baixo ele não pode ir. Mas ele ainda quer te contratar, porque senão ele não estaria negociando contigo. Então, ele vai lá e sobe um pouquinho a régua dele e vai te contratar. Geralmente isso acontece. Você pode perder o cliente também? Pode, mas se você perder um cliente que não queria pagar o que você cobra, então, na verdade, você não perdeu, você ganhou tempo para ir atrás de um outro cliente que pague aquilo que você precisa cobrar. Tá? Outra coisa, cliente que pede... Me perguntaram o seguinte, agora vou dar uma pausa aqui só para falar sobre um assunto. Cliente que pede o orçamento por telefone. Daí o cara fica insistindo, daí a gente passa o preço e o cara nunca mais aparece. Já aconteceu isso com você? Você não quer passar o orçamento, você quer mandar um orçamento direitinho e ele fica te insistindo. Pela minha experiência de 20 anos trabalhando com isso, gente, nenhum dos milhares que eu já atendi que pediram o preço por telefone fechou. Então deixa o cara insistir. Se por acaso ele ficar brabo, ele já não iria te contratar. Esse cara que tá querendo o preço por telefone, ele tá atrás de preço. Ele não tá atrás do teu trabalho. Então ele vai ligar para 10 e o mais barato ele vai fechar. Ele não tá interessado em nem ver a tua imagem. Geralmente é a parte de compras de uma empresa. Quando trabalha com construtora, tem gente... O cara que compra o tijolo foi designado para comprar o 3D. Isso é foda. Porque tijolo, beleza. É do tijolo, é tudo 6 furos, tudo é o mesmo peso, tudo tá, beleza. Boa, passa a régua lá e vê qual é mais barato, tá tudo certo. Nem assim é assim, mas eu quero dizer que é mais fácil. Pô, agora um serviço. Não tem como comparar. Dois artistas 3D já fazem tudo diferente. Tá? Então o que acontece, cara? Você não precisa passar o orçamento por telefone, tá?
Então, vou dizer como a gente faz aqui na oficina 3D. O cara liga que é só mais ou menos uma estimativa, não sei o quê. Não, a gente precisa do... Cara, eu só faço orçamento se o cara me manda um projeto. Porque se ele não me manda um projeto, ele só tá especulando, ele só tá gastando meu tempo. Então, eu nunca mando um orçamento pra ninguém que não me envie o projeto. Porque se o cara me envia o projeto, eu tenho o nome dele, tenho o endereço dele, tenho o e-mail dele, sei onde vai ser a obra, sei todo... Eu tenho um monte de informação do cara. E se pro cara me dar isso, ele é um cara sério. Agora, se o cara só pede preço por telefone, nunca viu o cara na vida, a gente não dá orçamento. Então, não tenha medo. O cara disse que tem medo de passar pro telefone e o cara nunca mais aparecer. Na primeira conversa ele tá falando aqui. Não tem medo de perder esse cara. Esse cara não ia te contratar, cara. Esse cara não quer te contratar. Ele quer saber o preço. Tanto que ele te ligou pra quê? Ele não te ligou dizendo assim, cara, eu quero muito te contratar, eu quero saber quanto é que custa tal coisa. Eu duvido. Esse cara, ele não usa a palavra quero muito te contratar, porque ele não quer muito te contratar, ele quer saber o preço. Ele tá fazendo um orçamento com mais de 10 mil pessoas, ele só quer saber o preço. Então ele vai te ligar e perguntar, pô, eu queria saber quanto é que tu cobra pra fazer isso. Presta atenção e vê se não é desse jeito que ele vai falar. Ele não vai falar, cara, o teu trabalho eu vi aqui é animal, bicho. Eu quero muito, bicho. Eu quero muito fechar contigo, cara. Eu quero saber quanto é que tu cobra. Esse cara, ele vai mandar o projeto pra ti porque ele tem interesse em fechar contigo. Agora, quem não tem interesse, ele só vai atrás do preço mesmo, tá? E como você faz pra melhorar esse seu lado vendedor? Esse seu lado marqueteiro, né? De ter condições realmente de falar com o cliente na mesma altura e não ter medo que ele não feche. Já falamos sobre a tabela aqui. Essa é a primeira coisa que você vai se sentir seguro. Porque o contrário, o oposto do medo é a segurança, é a autoconfiança. Se você é autoconfiante no seu trabalho, se você tem segurança, vou dar alguns exemplos, tá? Quando tu começa a aprender a andar de bicicleta ou aprender a andar de skate, tu é inseguro. Tu tem medo. Daí tu vai fazendo aquelas coisas assim, ah, será que eu vou, será que eu não vou? Será que eu posso, será que eu não posso? Será que eu solto a mão, será que eu não solto? Depois que você ficou bom naquilo, de andar de skate, andar de bicicleta, você só vai. Não, você não tá preocupado, você não tem o medo de cair. E você só vai. É engraçado como no mundo até dos negócios é assim também. Quando você tem confiança no que você faz, quando você tem menos medo de que alguém não feche, ou você se sente mais seguro para que, se por um acaso aquele cliente não aceitou o seu orçamento, você está seguro e tranquilo com a sua consciência de que foi o melhor que podia ter acontecido, você começa a fechar mais e mais e mais e mais projetos, tá? Eu tenho uma banda também, e quando eu ia cantar, porque agora a gente tá pausado, né? Era incrível como as músicas que eu sabia de cor, eu cantava muito bem. Cantava muito bem. Tinha desenvoltura pra cantar ela direitinho. E as músicas que tinha acabado de tirar, a banda tinha ensaiado poucas vezes. Como se não bastasse, a banda já tem ensaiado poucas vezes. Eu não ter segurança na letra, ter que ficar lendo no iPad. Cara, a música não fica muito boa, né? Porque quando tu canta com segurança, tu consegue transmitir, tu solta a voz. Agora, se tu tem medo, tu não faz. Então é da mesma maneira. Vai ficar muito melhor se não tiver o medo. O medo, ele destrói tudo, tá? Quando tu vai dirigir também. Tu vai lá, aprende a dirigir, tu tem medo de dirigir. Depois tu aprende a dirigir, pega a manha, tu nem pensa mais no que tu estás fazendo. E de verdade, negociação, conversar com o cliente, tudo isso faz parte do crescimento profissional das pessoas. E elas vão acabar criando tanta prática que vai ficar fácil e não vão mais ter medo, tá? Eu anotei várias coisas aqui sobre isso. E olha só, pra tu ter ideia. Num bar, tá? Às vezes a menina mais gata que tá lá, ela vai sozinha pra casa. Porque não teve nenhum cara que teve coragem de falar com a mais bonita. Porque os caras às vezes são inseguros, entendeu? E às vezes tem gente que nem é tão bonita assim e namora outra pessoa que é, pô, que era aquela deusa ou aquele deus grego que todo mundo queria. Mas por quê? Porque ela é legal, tem confiança, é divertida. Ou ele é divertido e ele tem autoconfiança. Essas coisas conquistam as coisas, tá? E como é que tu vai aumentar a tua confiança e tua autoestima no teu trabalho? Se você, primeiro, tiver um portfólio como
O que eu falei, teve as duas, três lives atrás, eu falei sobre o portfólio. Você compor, eu passei quais imagens você tem que ter. Se elas forem, se for um portfólio realista, você não vai ter medo de nada, porque você sabe que é o portfólio do que o cara tá esperando, é a qualidade que você tem. Você precisa dessa confiança. O que acontece é que às vezes você não tem seu portfólio direito ainda, juntou meia dúzia de coisas ali que você já fez, mostra pro cara e acaba que não... Você não confia no seu trabalho. Se você não confia no seu trabalho, você nunca vai conseguir vender para alguém. Se você não compraria o seu trabalho, você não vai conseguir fazer com que alguém compre o seu trabalho. A solução é ter qualidade. É fazer o cliente enxergar o seu valor e não ter que convencer ele de nada, tá? E eu vou falar uma coisa bem real agora. O que que é o grande problema? Da onde vem esse medo? O medo, na verdade, é porque a grande maioria das pessoas, assim como eu, não nasceu num berço de ouro e o dinheiro vai fazer falta. É por isso. No fim de tudo que a gente tá falando aqui, só tem uma coisa que tá em jogo: grana. Se não fechar, não tem dinheiro para fazer todas as coisas que tu quer fazer. Tudo que eu tô falando aqui é por causa da grana. Não é medo de rejeição. Não é nada. É só porque tu tem medo de não ganhar o dinheiro. E uma das coisas que a gente tem mais medo, sabe o que que é? É de dinheiro. A gente tem medo de dinheiro. Eu tive muito medo de dinheiro. Porque lá em casa nunca tinha dinheiro. Daí qualquer dinheiro era muito dinheiro. Qualquer dinheiro sempre foi muito dinheiro, porque não tinha. E daí a gente acaba pensando no dinheiro como o dinheiro vale pra gente. Só que se você inverter um negócio aí na sua cabeça e começar a pensar o quanto dinheiro que você passou de orçamento vale pro cara que vai te pagar, tu vai começar a enxergar tudo diferente. Se você começar a pensar, fala em 10 mil reais, é uma montanha de dinheiro. Meu Deus, 10 mil reais é um... 15 mil reais é um ano de salário, meu Deus. Quanto é que é 15 mil reais para uma construtora que vai lançar um empreendimento de 20 milhões? Não é nada. Não é nada. 15 mil reais talvez foi uma compra ali que ele conseguiu de desconto no prego, que ia comprar um monte de prego. Conseguiu um outro fornecedor e economizou 15 mil. Pronto, em comprando do prego. Então não é nada. E a gente fica pensando em 15 mil reais como uma montanha de dinheiro. E daí a gente fica pensando... Meu Deus, não, acho que então... Pô, se fosse 7 mil, 15 mil é muito. Não, vou fazer por 7. Então é o seguinte, gente. A partir do momento que tu tem consciência do quanto vale aquilo pro teu cliente, aquilo fica inegociável. Tu até se sente abusado em cobrar só 15 mil. Tu pensa, porra, cara, o cara vai ganhar 1 milhão nesse negócio. E eu vou cobrar 15 mil só. Entendeu? Então é o seguinte, você precisa entender que o que a gente faz tem valor pra caramba. O que a gente faz é muito. Gera, é uma alavancagem de dinheiro para quem tá vendendo uma coisa na planta que não tem preço. Porque imagina o cara só tem um terreno. Daí ele vai construir a parada. E daí ele vai fazer as imagens. E vai começar a vender apartamento na frente sem antes construir. Não é essa. De novo, tá, gente? Eu só tô dando um exemplo do quanto realmente isso pode potencializar. É claro que tudo que tem a ver com projeto tem sua... Cada coisa tem a sua importância. Porra, o projeto tem que ser bom. O terreno tem que estar no lugar bom. O construtor tem que ter adiantado o terreno. Tem que ter feito negócio. Tem que começar a construir, senão não começa a vender. Tem que fazer um tapu... Eu não tô tirando todos os méritos de quem tá construindo, não. É animal. Não é pra qualquer um botar na reta o dele pra construir um prédio, cara. É só pra gente foda. O que eu quero dizer é que o nosso trabalho ajuda bastante, tá? E daí o que eu tô te falando é porque é o seguinte, eu vou falar uma parada bem maluca agora, bem maluca mesmo, tá? Talvez você tenha medo de dinheiro, esse é o problema. Talvez você ache que 10 mil reais, 15 mil reais, 20 mil reais, 30 mil reais é muito dinheiro. E provavelmente é.
pra mim, pra ti, pra as outras pessoas normais. Agora, um CNPJ de um empreendimento não é, tá? Então, talvez seja melhor você pensar assim, ó, não pensa em dinheiro. Se você pensar 10 mil reais e o cliente pedir... Tu tem medo? Eu sei que talvez... Tem gente que falou aqui, ó, eu tenho medo de dar o orçamento, eu tenho medo de falar. Tem gente que tem medo... Eu não, você tem medo de dizer o seguinte, ó, cara, não, esse orçamento vai passar, vai custar 12 mil reais. Você tem medo de falar isso pro teu cliente? Tem medo de dizer, cara, vai custar 22 mil reais? Se tivesse que dizer agora, passar um orçamento, tem medo? Se ele, tu tivesse que ligar pra ele e dizer, cara, eu tô retornando aqui pra te dar um orçamento, ou te mandar, ou tu vai mandar um e-mail e vai pensar, aí agora o que será que vai ser? Tu tem medo de passar isso? Se tu tem esse medo, cara, tu tem que tirar esse teu medo de ti. Pensa em batatinhas. Ó, é 10 mil batatinhas. Vê se não fica mais leve falar. Vê se falar, são 10 mil reais. Fala, são 10 mil batatinhas. Na tua cabeça, tu fala isso, não vai falar isso pro cliente. Vai ficar muito mais fácil. Você diz, cara, isso aqui vai custar 15 mil batatinhas. Pronto, tudo tranquilo. A técnica da batatinha. Olha só, gente. O que eu quero que tu faça, na verdade, é ter argumento suficiente para poder falar com o cliente. Eu separei aqui, ó, 6 argumentos para você ter na hora de negociar com o seu cliente. Coisas que talvez ele não esteja enxergando e a gente tá enxergando, mas a gente não tá se expressando direito. Eu tento, na comunicação toda que eu faço das imagens da oficina 3D, mostrar esses 6 pontos que estão aqui. Talvez você não consiga mostrar isso, mas você falando, talvez resolva. Engraçado que se você cobrar muito barato, talvez eles não te contratem. Eu vou falar uma coisa, eu já fiz isso. Eu já orcei site, e um site custava 12 mil, um 15 mil, um 18 mil... E tinha um que cobrou 3 mil reais. Mano, eu já descartei na hora, eu nem quero, nem sei, mas tipo assim, ó, não faz sentido. Em 5 orçamentos tem um muito mais barato. Então ser muito mais barato também não é bom. Porque tu pensa, meu cara, que diabo que esse cara vai me entregar? Coisas que o cliente tem que entender e você pode argumentar. As imagens são o cartão de visita do empreendimento. O empreendimento não está pronto. A única coisa que o cliente, futuro comprador, pode ver são as imagens em 3D, o filme 360, enfim. Então é o cartão de visita. O que é o cartão de visita? É aquela primeira impressão. A primeira impressão não é o que fica. Não adianta de nada ele ter ele dizer que vai fazer um empreendimento lindo e maravilhoso, dizer que vai ser animal e as imagens seriam uma bosta. Porque a primeira coisa que o cara vai ver é essas imagens bosta, vai dizer, cara, esse lugar aí, não sei não, acho que não vale isso aí que estão pedindo, não. Não sei não, acho que não vale. Porque aquilo precisa estar bonito para poder representar tudo aquilo que a pessoa quer entregar. 2. A qualidade das imagens é que vão passar confiança em quem vai comprar. Sabe por quê? Eu já comprei alguns apartamentos. Se eu olho um folder e vejo imagens de extremo bom gosto, lindo, com detalhe, animal, eu penso, olha, essa empresa cuida dos detalhes, é minuciosa, tem noção de design, de tudo, ela é uma empresa que eu acho que tem chances do prédio realmente ficar, porra. Imagina, o acabamento vai ser lindo e maravilhoso. Se essas imagens são lindas assim, imagina o acabamento do prédio. Agora tu imagina a confiança que o material vai passar se tiver imagens ruins. Um monte de imagem mal feita, num catálogo escrito com 10 mil fontes diferentes, sem espaçamento, sem diagramação, uma coisa feia. Que confiança... Tu vai pensar, mano, se o cara não quer gastar dinheiro nem no folder, tu imagina se ele não vai economizar no que tiver dentro da minha parede, dentro da minha laje. Tu entendeu? Pelo folder, pelo material, pelo site, pelas imagens em 3D do empreendimento, geralmente o cliente pode balizar o quanto que aquela construtora se importa com as coisas, com a qualidade que entrega. Tá? 2 coisas. 3. Falamos sobre isso.
Imagens, meu amigo, são a ferramenta que ele vai usar para vender os apartamentos. Se ele não tiver imagem, ele vai usar o quê? Ele vai usar planta baixa, de projeto de AutoCAD. Ele vai ter que usar imagens. Sejam as imagens que o arquiteto está entregando, sejam as imagens que um estúdio está sendo para contratar, sejam as imagens que um freelancer está fazendo. Não importa, ele vai ter que usar imagem. Ele tem que mostrar, ele não vende nenhum apartamento. 99% das construtoras não vende nenhum apartamento se não tiver as imagens. Tem cidades pequenas e tem tipos de negócios que são só para investidores, que sim, a confiança às vezes é só assim no fio do bigode. É tipo, ó, vou lançar um empreendimento, é um negócio restrito aqui para 8 pessoas investidas. Claro, eles são um círculo de confiança, eles vão fazer esse... Não é isso. Mas 99% dos apartamentos e prédios que tem para vender aí não são assim. É uma construtora que está lançando e está jogando para o público todo aí. Então é o seguinte, elas são a ferramenta que vai vender os apartamentos. Sem elas, não tem venda. Sem imagem, não tem venda. Simples. Então ele precisa entender isso. São argumentos que você pode usar. Outra coisa que você pode fazer, compara o preço de uma imagem com o preço de um apartamento. E quantos apartamentos tem no prédio? 50, 60? E o cara só precisa fazer 10 imagens. Nem tá pedindo para fazer uma imagem de cada apartamento, que já seria barato, ridículo. O cara ainda falar que é caro fazer 10 imagens para um prédio inteiro, não faz nem sentido. Eu já vou te dizer por que ele fala isso, tá? 5. Outra coisa que você pode usar pro teu cliente. Dizer, olha, ele vai dizer, eu não preciso de imagens tão boas. Tu até pode dizer, talvez hoje tu não precise. Mas a qualidade do material que tá saindo todo na cidade é de alta qualidade. Tu vai ficar pra trás? Vai ficar pra trás? Ninguém quer ficar pra trás, cara. Diz que o teu concorrente tá fazendo um negócio diferente, mano, tu, ó. Meu, tu corre atrás que nem um maluco. Ou diz, cara, faz isso aqui, ó, que ninguém na cidade tem. Faz isso que teu concorrente ainda não faz. Porra, eu quero fazer, velho. Me dá aqui que eu quero fazer esse negócio pra sair na frente. Ninguém quer ficar pra trás da concorrência. Então tu começa a oferecer um trabalho pra construtora, pro cliente, de que os outros ainda não têm. Ele vai ser o primeiro. E diz, olha, se não for tu, vai ser o outro. Então, outro argumento. 6. Quanto custa para o cliente uma ação de marketing? Porque às vezes os caras vão fazer um lançamento, eles vão fazer uma festa, que vão convidar até alguém famoso para participar, ou vão colocar na TV, ou vão alugar um stand no shopping, que custa 30 mil reais por uma semana lá. Quanto custa tudo isso para mostrar imagens que não vendem? Então o cara planejou, não, a minha ação de marketing aqui vai custar 280 mil reais, vou fazer uma ação de marketing aqui. Quanto é que é as imagens? Ah, é 18 mil. Ah, não, tem muito caro, tem um aqui que faz por 9. Se liga, né, mano? Tem certeza? Tu vai gastar 280 para mostrar um trabalhinho de 9 ou tu quer gastar 280 para gastar para mostrar um trabalho de 20, de 25, de 30? Então o cara tem que ter orgulho daquilo que ele vai mostrar... Mano, ele fazendo uma campanha de marketing pra mostrar pra todo mundo. O que tu vai mostrar pra todo mundo é um lixo? Tem certeza que tu quer mostrar um lixo pra todo mundo? Então é isso que precisa entender. São outros argumentos que você pode falar. E daí tem uma outra coisa que eu quero dizer pra você. Você, talvez, tenha pouco tempo de mercado e não tá acostumado a negociar. Mas quem tem uma construtora... Meu Deus, faz isso com o prego, como eu falei, com tudo pra ele. Onde ele puder ganhar um pouquinho, ele vai ganhar. E ele tá certo, né? Porque ele tá corretíssimo, gente. Ele tem que aumentar a margem de lucro dele, ou pelo menos fazer um negócio que seja viável pro negócio. Ele que entende do negócio dele. O que eu quero dizer é o seguinte, ó. Talvez ele só tá querendo te cansar. Ele quer te ganhar no cansaço. Porque ele vai te dar uma contrapartida e tu não vai ter argumento. Tu vai falar esses 6 argumentos e ele vai dizer, não, mas eu acho que não vale. Pô, às vezes eles tentam menosprezar o teu trabalho. Vão dizer o seguinte, ah, bicho, isso aí é só lá no computador, tu faz lá rapidão, cara. Isso aí é só mandar renderizar. Eu já tô te entregando o SketchUp aqui, vai lá e faz tudo. Então é o seguinte, quer cansar o teu cliente?
Se ele disser que é fácil, se ele disser que o teu trabalho é fácil, tu diz o seguinte: não, cara, beleza, tu acha fácil, mas olha só, eu vou te explicar como é que a gente faz. A gente pega uma planta do AutoCAD que tu vai me entregar. Eu tenho que fazer toda a limpeza dos arquivos, porque às vezes os polígonos não estão fechando, então a gente tem que soldar vértice com vértice, fazer as paredes e tal. É disso a gente exporta e salva um DWG. Depois lá no 3D Studio Max, você vai lá em file, importa esse arquivo DWG, e às vezes ainda assim ele vem zoado. Então a gente tem que redesenhar essas paredes todas assim, ó, ponto por ponto, que nem assim, ó, olha só o projeto, abre para ele, ó, clica aqui, aqui, e vai clicando, e daí você vai fechando os polígonos. Depois disso você converte para polígono, aí depois você pode, a gente dá um extrude na parede, mas daí fica sem teto, então a gente tem que pegar, fazer um outro polígono aqui, assim. Cara, mano, fica meia hora pro cara contando como é que é teu trabalho, ele vai dizer: pelo amor de Deus, cara, quanto é que tu quer, eu te pago. Eu já entendi que dá trabalho. É porque dá trabalho pra caralho. Só que ele não sabe que dá trabalho. Ele não tem culpa, ele não sabe que dá trabalho. Conta pra ele que dá trabalho. Às vezes só falta tu contar pra ele que dá trabalho. Só que a gente não tem paciência de contar que dá trabalho. A gente só diz assim: pô, mas dá trabalho pra caramba. Conta pra ele tudo que tem que fazer, clique por clique. O cliente vai dizer: cara, mano, é só isso que tu vai cobrar, mano? Por isso tu vai fazer... Cara, eu vou te pagar o dobro, porque eu tô com pena de ti. Tá? Outro conselho que eu te dou é não dar tudo que o cliente quer. Eu tô te falando isso porque você talvez não saiba negociar. Eu acho que a gente tem que ceder, sim. A gente sempre tem que ter... Porra, cara, a gente tem que entrar em consenso. O negócio é pra ser parceiros e todo mundo ganhar. Eu quero fazer coisas incríveis pra que meu cliente consiga usar aquilo pra ganhar muito dinheiro, pra acelerar as vendas dele. E eu quero de verdade fazer no maior número de parcela que eu tiver condições de suportar, pelo menor preço que eu tiver condições de suportar e achar justo, tá? Eu quero fazer isso com ele. E a gente faz isso. Mas quando o cara quer abraçar mais do que aquilo que tu tá podendo entregar, daí tu tens que medir se tu pode fazer isso. A tentação às vezes é grande aceitar o trabalho. Tipo assim, ó, tu diz assim, cara, vou chutar aqui, tá? Tu diz assim, cara, é 10 mil. Daí o cliente vem e diz assim, ó: cara, eu tenho 8, tu aceita? Daí tu assim, tá bom. Mano, não faz isso. Sabe por quê? A sensação que ele vai ter é assim, ó: puta merda, eu devia ter pedido 7. Ele aceitou. Então tu vai dizer: não, 8 não dá. Mas eu posso chegar em 9. Daí ele vai dizer: porra, cara, 9? Não, posso te pagar 8.500. Daí tu vai dizer: não, cara, só posso 9, mas o que eu posso fazer é o seguinte: em vez de te dividir em 2 vezes, eu vou te dividir em 3 vezes. Deu, cara? Pô, então tá bom. Então vocês chegaram num acordo. Mas sempre tem que... Cara, infelizmente você tem que saber, porque senão você perde o cliente, porque você não vai querer fazer uma coisa que te dê prejuízo. Mas você tem que ser maleável. O teu cliente merece também que tu dê uma atenção pra ele e faça as coisas do jeito mais fácil. Pô, eu... se eu puder parcelar, eu parcelo, cara. Não tem... Eu só não aceito um número maior de parcela do que eu posso suportar, aguentar pra receber. Eu não baixo o meu valor abaixo do que eu considero que é o mínimo que eu preciso. Mas se tiver dentro disso aí, você vai fazer isso, tá? A outra coisa que eu te digo é o seguinte, ó: não dê desconto, ofereça um bônus. Como é que faz isso? Ó, não dê desconto, ofereça... Cara, às vezes o cara quer um desconto, velho. Porra, é 10 mil. O cara vai dizer: cara, não quero... Aquilo que a gente falou. Vai dizer: cara, eu vou fazer o seguinte, eu não posso te dar um desconto porque eu já tô no meu valor mínimo, mas o que eu posso fazer é o seguinte. O que eu posso fazer é renderizar uma imagem a mais, duas a mais. Eu posso te dar um 360, que daí tu pode publicar e fazer um tour virtual. Então, ao invés de tu dar um desconto, tu dá alguma coisa a mais. Pro cliente aquilo tem bastante valor e às vezes pra ti nem custa tanto assim fazer um outro ângulo. Vai dar trabalho? Vai dar trabalho pra caramba também, mas assim, às vezes é menos do que perder aquele dinheiro em desconto ou perder o cliente. Então, a gente faz isso bastante também, porque se chegou no meu limite e eu não posso mais, pô, vou perder o cliente? Não, eu posso oferecer alguma coisa a mais pra ele que pra mim não vai custar tão caro quanto pra ele. Eu espero de coração que tenha ajudado aí pra vocês tirarem alguns dos seus medos, tá? Alguns dos seus medos e entender que o que você precisa é ter confiança no seu trabalho. Isso é a base de tudo. E como é que você faz pra ter confiança? Tendo um bom portfólio, sabendo o que argumentar e sabendo o valor que o seu trabalho tem pro seu cliente.
Quando isso acontece, tudo fica mais fácil. Tá bom, gente?